Aqui estamos chegando agora às margens do Rio Parnaíba, que é na divisa dos dois estados, Piauí e Maranhão, e agora a gente vai atravessar o rio, né? Tá um pouco com banzeiro, é um pouco perigoso, mas a gente vai aqui atravessar com segurança. Aqui é o registro de uma árvore seca que já caiu, tem um ninho aqui do lado. Aqui é o Rio Parnaíba, divide dois estados, Piauí e o Maranhão. É o segundo maior rio do Nordeste, um rio com 1.485 quilômetros de extensão. Um rio muito grande, um dos maiores do Brasil. Rio muito rico, aqui tem muito peixe, muita gente sobrevive desse rio, de pesca e também da agricultura, né? Tem muita terra boa aqui ao redor do rio. E é uma riqueza para toda a população dessa região. E fica só um pequeno registro aqui do nosso rio, Rio Parnaíba. Próximo do lado de lá é o município de Magalhães de Almeida, e desse lado fica Joaquim Pires, que já é Piauí, desse outro lado aqui. Ali fica a bicicletinha guardada, tchau, Ben. Ok, agora a gente vai pegar aqui a canoa e se deslocar para o outro estado. Então vamos lá, é só um pequeno vídeo, só para mostrar aqui para vocês como é que é aqui a travessia do Rio Parnaíba. E aqui tem a galera aqui que veio aqui comigo aqui no estado do Piauí.